Fala, viajantes! O destino de hoje é Morro Redondo, no Rio Grande do Sul. Estamos indo conhecer um local que faz parte do roteiro turístico Morro de Amores e vamos ficar o final de semana hospedados nas cabanas Tesman. E aí, vamos juntos? Acompanhe o vídeo e não perca nenhum detalhe deste final de semana maravilhoso, com paisagens lindas, um nascer do sol espetacular e teve até chuva para ficar ainda mais romântico e perfeito. Um verdadeiro clima de montanha em plena Costa Doce Gaúcha. Chegamos em Morro Redondo pelo acesso da BR-471. A 40 quilômetros de Pelotas, Morro Redondo tem sua origem em um morro que fica na zona urbana da cidade e o aspecto apresenta-se arredondado. O município possui aspectos predominantes das colonizações alemã e portuguesa, caracterizando uma arquitetura própria da região rural do sul do estado. E na descrição do vídeo vamos deixar a localização para o GPS das cabanas, mas adianto que o acesso é muito simples. Basta seguir as placas do Camping do Tio Udo, que é onde ficam as cabanas. O trajeto tem um percurso de 2 km por estrada sem asfalto, mas é ótima a estrada, assim como a vista, que é sensacional. E lógico que para ficar hospedados é preciso agendar. Aqui na tela tem o número do telefone para mais informações. E esse é o Tigrão, um dos cachorros do Tio Udo, que já veio nos dar boas-vindas. Quando chegamos, estava tudo preparadinho para que pudéssemos aproveitar cada minuto de um fim de semana espetacular, silencioso, romântico e com muito contato com a natureza. E agora nós te convidamos para fazer um tour pela cabana. Na sala tem um sofá que é super aconchegante, lareira, ar-condicionado e televisão com mais de 400 canais liberados, além de filmes e séries. A cozinha tem todos os utensílios necessários, como panela, talheres, forno, torradeira, enfim, é completíssima. E ganhamos uma cuca colonial dos nossos anfitriões. E a cuca, assim como pães, broa de maisena e mais um monte de gostosuras, são vendidas ali mesmo, no campo do Tio Udo. E se você ficar até o final desse vídeo, terá um plus sobre o espaço do campo. O quarto de casal fica na parte superior da cabana, onde tem uma sacada com uma vista que é sensacional. E é desta sacada que amanhã nós queremos assistir o espetáculo que é o nascer do sol. No térreo, a cabana tem uma sala, cozinha,
quarto com cama de solteiro e o banheiro. Tá gostando do vídeo? Aproveita e se inscreva em nosso canal e vamos viajar juntos por lugares fantásticos. Encerramos o sábado com muita gratidão por ter conhecido as cabanas Tasman. À noite, o espetáculo continuou e fomos presenteados com um luar que deixou o ambiente ainda mais acolhedor, muito mais charmoso e romântico. E fomos dormir para acordar bem cedinho e contemplar o nascer do sol. Realmente um momento indescritível. E tu, tá esperando o que para curtir uns momentos assim aqui nas Cabanas Tasman? Anota o número e agende já a sua hospedagem. E o domingo já começou perfeito, com esse sol tão perfeito que resolvemos tomar o café da manhã no deck, contemplando a natureza. Middle of the road, it's just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine, I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. Life was all about that
song had already been sung. I was going on, still minding my own business. Never knew the life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. I wanna see your face again. Oh, let me see your face again. I'm far from being satisfied yet. I have to see your face again. Oh, let me see your face again. O Camp do Tio Udo oferece uma extensa área de acampamento com sombra e várias churrasqueiras. Aqui tem rede elétrica, tem rede de água, muito contato com a natureza e um riacho que costeia a propriedade. Aqui tu pode pagar para ficar apenas na parte da manhã e tarde ou, se preferir, pode pernoitar. E quem se hospeda nas cabanas Tasman pode desfrutar gratuitamente deste espaço. E olha só, no fim da tarde, outro presente maravilhoso, a chuva. E ela veio tão leve, tão convidativa para um revigorante banho de chuva. E nós que estamos vivendo um triste período de estiagem, só temos que agradecer a Deus por esse ouro que caiu do céu. Lord, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, it's a beautiful day. Lord, thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Oh, Jesus.